Fala rapaziada, aqui quem tá falando é o Edinho, jogador do Fluminense. Sou de Brasília, atualmente estou morando no Rio de Janeiro. Através desse vídeo, vou mandar um abraço pro professor Domingos, mais conhecido como Tio Jacaré, em especial também ao Colégio CC Sênior, onde tudo começou. Agradeço a vocês pelo ensinamento, pelo cuidado que teve comigo, em especial também aos professores que fez parte desse processo, viu? Espero que o Papai do Céu continue abençoando todos vocês e estou de longe na torcida, viu? Espero também, rapaziada, que dê uma moral pra eles no Instagram, que sigam eles no YouTube. E também, forte abraço, viu? Um beijão.